Lattosi, bom, aquí está escrito, lattosi 12% de agua total. Agora, entre os açúcares que usaremos, porque, repito, directamente e indirectamente, a lactose entra indirectamente, porque leche, creme de leche, leche en polvo desnatado, son productos que indirectamente me traen lactose en la mia receta. A lactose, entre os açúcares, é aquele menos solúvel, ok? Cada açúcar tem sua solubilidade, però a gente tem que pensar o seguinte: se lembra que eu falei o quê? Que quando a água começa a congelar, porque quando é aqueço, a água vai fazendo aquele solução verdadeira com todos os açúcares, com a lactose, com a sacarose, com a dextrose, ok? Mas quando ao contrário ela começa a congelar, se lembra, no? Eu falei che si cria o cristal di gelo. E aos poucos, esse cristal de gelo vai expulsando aquelas moléculas que estavam naquela rede que se formou. E essas moléculas de açúcares vão aonde? Na água líquida, que se concentrará sempre mais. O discurso que fez antes sobre o álcool é a mesma idêntica coisa. Só que em vez de álcool temos açúcares. Então, congela, joga fora a molécula de açúcar que vai naquela parte di acqua liquida che si irà congelando, che spuzzerà e butterà in acqua liquida. So che acqua liquida vira sempre meno, perché a un poco ire congelando acqua, terrà sempre meno acqua liquida. Ossia, c'è un momento che quella acqua liquida che io tengo tiene una concentrazione di azucares altissima. Ok? E entriamo in quella fase che è chiamata in chimica sovrasaturação. Ossia, c'è un momento che ela não consegue mais dissolver algumas coisas. A primeira coisa que ela não consegue mais dissolver é a lactose, porque entre os açúcares é aquele menos solúvel, ou seja, é o primeiro a ser jogado fora. E o risco qual é? Que essa lactose tende a fazer a voltar na sua forma natural. Qual é a forma natural? Ou seja, que as moléculas, no? Vai se acercando una con l'altra, vai se buscando, si junta, si junta, si junta, si junta, si junta, a te crea un cristallo. Perché a forma naturale, il cristallo da lattosio è molto più fino del cristallo da saccarosi, non è arenoso, è farinoso, dà quella sensazione di farina nella bocca. Ma mesmo assim non è una sensazione buona. Então, qual è il parametro di lattosi massimo che possiamo attingere? Il 12% d'acqua, perché un rischio alto che si passa di questo parametro terrà una ricristallizzazione da lattosi e poi il mio sorvegli terrà farinosità. Cuidado che tutto questo processo non è che demora meia ora, o seja, a ricristallizzazione da lattosi a volte demora dias, no? Per esempio, io faccio oggi un fior di latte che tem una percentuale di lattosi molto alta, botto una riserva, comincio a chover 4 dias di chuva, non si vende, quinto dia sai il sole, io prego il fior di latte e botto una vetrina. Se eccedo una lattosi, probabilmente anche il fior di latte sarà farinoso, ma probabilmente se io collocassi lì o dia depois na vetrine non aconteceria nada.